Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês com uma série de comandos como deixar o seu Windows bem mais rápido. Então, eu vou ensinar aqui uma série de comandos que você pode executar facilmente e isso tudo vai deixar o seu Windows bem mais rápido. Bom pessoal, então a primeira coisa que você vai fazer é apertar a tecla Windows mais R e vai abrir aqui a janela aqui do executar e você vai digitar recente. Bom, e aperta OK. Aqui vai abrir esses arquivos aqui que são temporários, mas que ficam acumulando arquivos aqui no Windows. Então você vai excluir porque não tem necessidade. Você pode fazer a limpeza desses arquivos que não vai dar problema nenhum. Então aqui você pode excluir. Então clica aqui excluir, que não vai ter problema nenhum, porque são arquivos temporários que o Windows fica armazenando. Então o segundo comando aqui, você aperta Windows mais R, abre aqui o executar e você vai digitar Perfect. Então vai ser Perfect. E aperta OK. Aqui tem aqui esses arquivos aqui que você pode excluir também, não tem problema. Aqui você seleciona tudo e pode excluir. Então aqui vai aparecer alguns arquivos que não tem como você excluir porque o Windows está usando. Então você pode fechar, não tem problema nenhum. Deixa o arquivo aí que o Windows está usando. Então vamos aqui para outro comando. Agora você vai na tecla Windows mais R novamente e vai digitar aqui ó, porcentagem temp mais porcentagem de novo e aperta OK. E vai abrir esses arquivos aqui que são arquivos temporários e que você pode excluir perfeitamente. Então aqui você seleciona tudo e pode excluir. Então aqui tem alguns arquivos que você não vai conseguir excluir porque o Windows está usando, então você pode fechar que não tem problema. Então esses arquivos aqui está sendo usado, então pode deixar eles aí que não tem problema. Então o próximo comando é o Windows mais R. Você vai digitar clean M de R e aperta OK. E aqui vai aparecer aqui essa janela com a unidade C, que é onde o Windows está instalado. Você pode apertar OK. Então aqui vai aparecer todos esses arquivos. Você clica em todos. Aqui já está marcado, mas você pode clicar em todos. E aqui você pode limpar arquivos dos sistemas, que são arquivos de lixeira, arquivos em cache, que você pode limpar para otimizar aqui o sistema. Então, OK. Então aí já vai excluindo esses arquivos, fazendo a limpeza do Windows Update, todos os arquivos aí que ficam acumulados e não tem necessidade de você ficar armazenando esses arquivos. Então, prontinho. Agora esses arquivos que você excluiu já vai ajudar muito o Windows ficar bem mais rápido. Inclusive, tem um vídeo meu que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, onde eu deixo 5 dicas de como deixar o seu computador e o seu notebook bem mais rápido. Então aí não perca, assista esse vídeo que tá bem bacana, que também vai ajudar você a otimizar aí o seu notebook ou o seu computador. Aqui no menu iniciar, tem muitos programas aqui que você não usa e fica aí acumulando espaço aí, fica armazenando espaço, então não tem necessidade. Então aqui, por exemplo, vou mostrar alguns para vocês.
Temos aqui então o calendário. Eu não uso calendário, então eu vou desinstalar. Desinstalar. Aqui captura esboço. Eu não uso isso, então eu vou desinstalar. Captura esboço. Vou desinstalar. Aqui eu não uso. Clima, eu não tenho necessidade disso, vou desinstalar. Aqui Cortana, aqui pode ser mais. Ah, então aqui não tem como tirar ela, então deixa ela quietinha aí. Aqui dicas, nunca usei isso, então desinstalar. Editor de vídeo, acho que não tem como tirar, então deixa ele aí. Aqui filmes e TV, nunca usei, desinstalar. Aqui fotos, eu vou deixar porque talvez eu use. Groove de música, nunca usei, vou desinstalar. Aqui hub de comentários, nunca usei, vou desinstalar. Então aqui mapas eu vou deixar. Microsoft Store, nunca usei, mas não tem como tirar, então deixa. Esse aqui eu vou desinstalar, porque nunca usei. Aqui obter ajuda, nunca usei, mas não tem como tirar, então deixa ele quieto. Ah, então, Paint 3D, vou deixar. Relógio, a Skype, nunca usei, então vou deixar aí, desinstalar. Então, pessoal, vocês podem desinstalar esses programas que ficam aí, ocupando espaço. Aqui, Xbox não uso, vou desinstalar. Aqui, esse visualizador 3D, nunca usei, vou desinstalar. Vincular celular, então deixa esses quieto. Então pronto, aqui já eliminei muita coisa. Então aí, isso aí já ajuda aqui no espaço de armazenamento. Uma outra coisa que eu tenho que falar para vocês aqui é tudo aqui que você faz, aqui os arquivos, tudo, toda ação, tudo que você salva, foto, vídeo, vai pro OneDrive. Então aqui, por exemplo, tudo que ele já salvou meu, sem necessidade, eu não tenho necessidade que ele salva isso, ficar gastando minha internet. Então eu vou aqui desabilitar esse OneDrive, porque não quero esse OneDrive, ele fica executando coisa, então não quero. Então aqui eu vou em configurações, configurações. Então aqui eu vou desvincular este computador, porque eu não quero usar o OneDrive. Então vou desvincular. Pronto. Agora eu vou vir aqui em configurações. E aqui configurações. Aqui eu vou desmarcar iniciar o OneDrive automaticamente. Vou desmarcar esse, vou desmarcar esse e vou desmarcar esse. Agora esse aqui eu vou deixar do jeito que tá. E aperto OK. E aí o OneDrive vai parar e vai sumir aqui depois de um tempo e não vai mais executar nada. Ele não vai salvar mais nada, não vai baixar mais nada, não vai salvar mais nada em nuvem. Porque se eu quiser salvar alguma coisa, eu salvo no pendrive, salvo no HD. Não tem necessidade de ficar salvando em nuvem. Porque aqui no caso ele salva tudo em nuvem. Eu não quero que salva tudo em nuvem. Então, isso aqui é mais para quem trabalha em home office. Então, não tem muita necessidade. Então, pessoal, essas foram as dicas. Se você quiser pegar mais dicas, tem aí o vídeo que eu vou deixar na descrição do vídeo para você melhorar o desempenho aí do seu computador e do seu notebook. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.